Fala galerinha, beleza? Bem-vindos a mais um vídeo trazendo para vocês um tutorial de como você vai fazer uma fogueira. Primeiro galera, você vai cavar um buraco no seu mundo e depois vou pegar essa faixa de pedra, eu acho que é isso. Mas aí você vai pegar galera e vai tacar fogo e vai fazer uma coisa super legal galera, que é tipo como se fosse uma fogueira. Então galera, se você curtir esse tutorial, você só acha aqui, tá no canal. E galera, até o próximo vídeo. E fui, porque eu sou bonito. Só que sim. Tchau galera. E fui.